Fala pessoal, beleza? Estamos aqui começando mais um vídeo aqui. Hoje nós estamos com o Jeep Renegade, tá? Esse carro é o seguinte, ele tem um barulho do lado direito do passageiro, tá? E vou mostrar pra vocês o que é esse barulho. Geralmente as pessoas acham que é o coxinho do amortecedor ou o bieleta batendo, mas não é. Vou mostrar pra vocês aqui o que é. Me dá uma levantadinha. Ó, esse carro ele bate esse coxinho aqui, tá? Esse coxinho aqui é o coxinho do lado direito que segura o motor. Vê onde as pessoas vão falar, ah, tá batendo, mas é o coxinho. Não é, tá? Fica atento isso aí para não ficar trocando peça. Beleza? Essa fica uma dica para vocês aí. Esse é o motor E-Torque Evo, tá? Essa é uma dica para vocês aí. Se você gostou, deixa um like, comente para nós. Mas não vai, antes de dar uma olhada, ficar trocando peça à toa aí, beleza pessoal? Fica a dica para vocês aí. Se você gostou do vídeo, curte, comente para nós aí, se inscreve no canal. Esse é o coxinho, ó, coxinho do lado direito, beleza? Até o próximo vídeo aí.